Olá, você já está assistindo Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública aqui da TVE que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. E você já sabe, claro, você acabou de curtir a boa música aqui do Radar. Não, o pessoal estava aí animado hoje fazendo um bom som, um som bonito para a gente, como todos os dias acontece aqui, segunda a sexta-feira. Né? Então, logo depois do Radar, a gente entra no ar e fica até às 7 horas da noite, tratando de direito do consumidor, direito de família, direito previdenciário e direito do trabalho. São os assuntos que nós tratamos aqui no programa. E vocês podem participar do programa, aliás, vocês devem participar do programa, mandando perguntas para que a gente possa responder aqui no programa. Tirem todas as dúvidas que vocês tiverem, peçam todos os esclarecimentos que a gente faz aqui no programa. Tá bem? Vocês podem usar o nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Podem usar também o nosso telefone, que é o 3230-1530, o telefone aqui da TVE. Ou então vocês podem mandar um WhatsApp, ou telefonar, ou ligar, ou fazer o que bem entender, no celular, que é o 984-298-775. 984-298-775. Vocês perguntem, que a gente sempre tem alguém especialista da área aqui para responder. Por exemplo, hoje nós vamos tratar de direito de família. Eu tenho um prazer muito grande de receber aqui no programa a doutora Cristiana Ferreira. Boa noite, doutora Cristiana, tudo bem? Boa noite, Machado, tudo bem? Tudo bem, né? Estamos nos aproximando do final do ano e tivemos um 2018 que, se não foi o melhor, pelo menos serviu para a gente, para nós nos encontrarmos aqui no programa durante várias semanas. Com certeza, foi muito bom. Tivemos vários, apesar de vários feriados, né, conseguimos nos ver bastante aqui no programa, com certeza. Pois é, e o ano foi bom lá no escritório? Foi um ano bom, claro, com essa questão política, né? Claro. Muitos operadores do direito, advogados, sofreram aí com essa questão política, socioeconômica, que afetou todos, né? Os nossos clientes, afetou os colegas. É, eu acho que a atmosfera não foi das melhores desse ano. Uhum. Mas, digo ali, pela questão ideológica, pelas, sim, né, pelas claro, desavenças todas, aquele clima de pessoas discutindo, que não foi... As discussões, eu sempre digo, não eram políticas, eram ideológicas, né? Eram mais pessoais, até. Pessoais. Né? Transformavam muita coisa em questão pessoal. Exato. Né? Então, foi um ano pesado, mas eu acredito que... As coisas acabaram, tudo acabou dando certo, tudo acabou que se ajeitando bom aí no andar da carruagem. O bom é que quando as coisas começam mal e terminam bem, a gente fica feliz, né? É verdade. Pior é quando elas começam bem e terminam mal, né? É verdade. Mas vamos esperar que pelo menos dessa vez as coisas tenham terminado da melhor maneira possível, sim, que a gente tenha um 2019... nesse aspecto, principalmente, melhor que 2018. Com certeza. Vamos lá. Sempre temos que finalizar o ano com essa esperança, com é fé, verdade, expectativa. É verdade. Doutora Cristiana, vamos lá às perguntas, então, que nós temos várias aqui que já chegaram e que nós vamos transmitir. São perguntas dos nossos telespectadores que chegam antes. A gente vai guardando aqui, vai apresentando aos telespectadores e aos convidados na medida do possível. Por exemplo, nós temos a primeira pergunta que chega da cidade de Igrejinha. E quem nos manda é a dona Virgínia. Não tenho descendentes nem ascendentes. E decidi fazer um testamento em cartório sobre meus bens. Gostaria de saber se meus parentes, eu botei seus aqui porque ela poderão contestar o testamento depois que ela falecer. Isso é o que a dona Virgínia quer saber. Olha, o testamento sempre pode ser contestado, sempre pode ser impugnado, tanto pelos seus elementos extrínsecos, né, exteriores, quanto pelo conteúdo. Os elementos extrínsecos, né, eu digo as formalidades, se foram observadas, número de testemunhas, assinar o documento, tudo isso é analisado numa ação judicial de abertura de testamento ou de registro de testamento, né, depende da natureza do testamento. E então ali o juiz vai analisar se essas características, esses requisitos foram atendidos. Com relação ao conteúdo do testamento, se houve algum vício de vontade, ou né, se a pessoa, por exemplo, fez um testamento coagida, ou ela dispôs de imóvel que ela não poderia ter na época disposto, porque não era mais a sua titularidade, ou ela transcedeu aquilo que ela poderia dispor. Todas essas questões, então, depois são
trabalhadas, são tuteladas em outra ação judicial. Tá certo. Mas assim, a resposta é, bem objetivamente, para a Virgínia, é possível? Sim, é possível, tanto em relação aos requisitos, aos elementos extrínsecos, quanto o conteúdo. Agora, dizer que não poderia ter deixado para fulano ou para ciclano, porque não são parentes dela, não são amigos, isso não, né? A tua vontade vai ser respeitada. Só observados ali os limites, né? O que a lei dispõe sobre o documento, seu conteúdo e seus requisitos. Mas os desejos dela, que constam do testamento, esses aí terão que ser cumpridos, desde que não extrapolem sobre os assuntos que a senhora falou aqui. Isso, e se houver um extrapolo, né? se transcender aí aquilo que poderia, vai haver uma redução das disposições testamentárias. Não se vai anular o ato porque se dispôs de uma forma superior do patrimônio aquilo que poderia ter sido feito. Tá certo. A dona Joana, aqui de Porto Alegre, ela disse que viveu com um aposentado durante 9 anos. Nunca fomos casados, nem assinamos qualquer documento sobre união estável. Agora que ele faleceu, a dona Joana gostaria de saber se ela terá direito a receber o benefício dele e como ela faz para comprovar a união que ela teve com esse aposentado durante 9 anos. Essa dúvida da Joana, ela é bem corriqueira, assim, ela é muito presente, né, no nosso dia a dia, porque, não digo a maior parte, não tenho esse dado, né, estatístico, mas eu acredito que sim, né, eu chuto aqui que certamente a maior parte dos casais que vivem união estável não tem esse documento formalizado, não tem esse registro, às vezes nem sabe que está vivendo uma união estável. E quando advém um fato, né, um evento como a morte, por exemplo, ou surge alguma necessidade, daí que se pensa, pô, deveria ter formalizado. Isso. Ou se ainda estão vivos, vamos então formalizar. Parece que tem que surgir alguma questão para que então se faça isso. O que que acontece, então? A Joana, é possível sim reconhecer, né, para que ela possa ter gozado o benefício dele de pensão por morte, se terá então que fazer o reconhecimento, se formalizar essa união estável. Pós-morte. Pós-morte. Né? Então, ela pode ou tentar isso diretamente junto ao INSS, ao IP, eu não sei qual é, né, o órgão, enfim, a fonte pagadora da aposentadoria, fazer uma tentativa administrativa e, se não funcionar, se for negado e fizer recurso e, da mesma forma, não se conseguir comprovar a união ali, se entrar, então, com uma ação judicial de reconhecimento de união estável pós-mortem, que é algo bem comum, como eu falei no início já na resposta, bem corriqueiro. E havendo, né, uma união estável, ela falou que foi durante 9 anos, sempre há rastros, né, documentais, claro, contas que pagavam juntos, testemunhas, então não é nada com que ela tem que se preocupar, mas vai ter essa etapa burocrática aí que vai ser necessária para que ela possa, então, começar a receber o benefício. Existem várias formas de provar essa união, não é, doutora? Porque conta de luz, às vezes, aluguel... Uma série de coisas, né? Há vários documentos e, assim, muitas vezes a família faz acordo, né? Os enteados fazem um acordo por escritura pública mesmo, reconhecendo a união pós-mortem. Então, tem várias formas de se fazer isso. Sempre, óbvio que quanto mais factível for o consenso, mais possível for, melhor, né? Que se incorrem menos custos para isso também. Tá certo. Um telespectador que pede para não ser identificado, então, um telespectador anônimo, ele diz que depois de viver 12 anos com uma mulher, descobri que o filho que ela teve e que registrei como pai biológico não é meu filho. Quando sugeri fazer exame de DNA, ela acabou confessando que o filho não era meu. O menino está com 5 anos e eu pergunto se posso revogar o registro de paternidade. Outro questionamento bem comum e que aparece bastante assim, no nosso dia a dia, né? Porque muitas pessoas fazem o registro, depois vêm a descobrir que não é o pai, ou sempre soube, mas se arrepende porque não tem mais relação com aquela criança, ou às vezes tem, o que é muito mais triste, né? Quando a criança tem já uma relação, uma relação afetiva, como se pai e filho biológicos fossem. E, então, é bem complicado, assim, cada caso é um caso, tem que fazer uma análise casuística. Mas o que o STJ, né, que é o Superior Tribunal de Justiça, tem entendido? Que não havendo vínculo biológico e havendo manifestado desinteresse em persistir como genitor, como pai, no registro daquela criança, então, aquele registro poderá ser revogado. Se poderá pleitear a anulação da paternidade. Esse entendimento vai de encontro a muito da jurisprudência sedimentada aqui no Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul e muito material, muita doutrina
privilegiando, prestigiando o afeto, né, como um valor jurídico que deve ser a socioafetividade, então, um critério a determinar se esse registro pode ou não pode ser desfeito, porque quando há um vínculo socioafetivo, entre como se pai e filho fossem, como é que fica essa situação. E o STJ, ele é bastante mais frio, talvez um pouco mais pragmático. Sim. Olha, se não tem vínculo biológico e o pai está manifestando desinteresse, então que se anule o registro. É uma visão um pouco mais objetiva, claro, né, menos subjetiva, mas também é um contrassenso, né, porque o direito de família hoje ele está muito calcado na afetividade como valor jurídico. Então, isso vai depender muito do caso. Mas, então, não tendo o vínculo biológico, não tendo vínculo socioafetivo e comprovado que aquele genitor registrou a criança estava incorrendo em erro, esses três elementos, assim, eu com mais segurança digo que vão balizar o juiz para, sim, anular essa paternidade. Agora, vendo o vínculo socioafetivo, não comprovado que houve ali o erro, que foi um mero arrependimento, outras questões mais complexas daí devem ser, então, analisadas caso a caso. No frigir dos ovos aqui, né, a pergunta do telespectador mesmo é saber se ele pode pedir isso. Ele pode. Pode. Sem problema é uma nenhum. Ação se comum. Se ele vai ganhar ou não é outra coisa. Exatamente. Né? Vai depender daí do entendimento, da análise casuística, daquilo que ele realmente comprovar. Se o fato foi assim, como ele está descrevendo, ele não tem relação com essa criança, que tem 5 anos, vai ser algo mais plausível, né? Agora, é muito difícil, né, doutora? Eu, pelo menos, penso assim, talvez pela minha idade, uma criança de 5 anos que nasce ao lado de um pai, e aquele pai trata como filho durante 5 anos, de uma hora para outra, diz assim, bom, agora tu não é mais meu filho. Para a criança, isso aí é uma coisa muito pesada. É um desastre, pesada, né? é algo tortuoso. A criança vai ter que viver depois, imagina, claro, quais circunstâncias, sabendo que aquilo aconteceu. É um trauma, é um abandono. Né? Mas há situações que... Tem situações que têm que ser resolvidas. E muitas vezes é pior para a criança ficar obrigada, claro, a conviver com uma pessoa com quem ela não tem admiração, não nutre relacionamento, não nutre mais afeto. Então é difícil, assim, da gente... Eu, como advogada de família, me considero... Eu vejo uma dificuldade muito grande em me posicionar de uma forma, né? Porque ao me posicionar, eu estou negando, né? Eu estou dizendo que aqueles casos, mesmo em que há uma certa peculiaridade, estão dentro daquela minha análise, daquela minha posição, e às vezes eu acabo cometendo uma injustiça, claro, na minha compreensão. Então eu acho que a gente tem que analisar cada caso que aparece de uma forma própria. Eu tenho mas esse é um pensamento meu de leigo, de pai, de avô, de qualquer coisa desse sentido. Eu acho que a criança é quem nunca deve sofrer em qualquer um desses casos aí, né? A criança tem que ser preservada em todos os sentidos. Porque a criança não está ali por culpa dela, né? Claro. A criança está ali porque alguém quis colocá-la ali, né? Bom, mas essas coisas acontecem. Carlos Alberto de Novo Hamburgo, ele disse que é casado em regime de comunhão universal de bens. Agora, depois de muitos anos de casado, ele está se separando, ele botou entre parênteses divórcio, e gostaria de saber se existem bens que são incomunicáveis. Existem, doutor? Na comunhão universal, a incomunicabilidade ela é a exceção, né, a regra. Por exemplo, os bens doados com cláusula de incomunicabilidade... Tá, eu posso doar um bem, por exemplo, a meu filho, a minha filha, que é casada com o outro, né, com alguém, ou tem uma união estável, e estipular uma cláusula de incomunicabilidade, que aquele imóvel não vai, então, se comunicar, né, não haverá, então, reconhecimento de meação sobre aquele bem com relação à parte do outro. Herança comunica, né? No testamento se pode, então, também deixar alguma coisa para um filho, para uma filha, para uma pessoa e trazer aquela cláusula de incomunicabilidade. Geralmente essas são as hipóteses mais recorrentes, a doação, o testamento, a partir dali se pode também trazer alguma questão de incomunicabilidade. Agora, como todos os bens passados se comunicam, a gente não fala em subrogação, que é a venda de um imóvel com aquele valor, eu adquiri outro, não interessa se o valor já era... Se o valor que foi utilizado na compra desse bem era teu enquanto solteiro, porque todos os bens comunicam, os passados, né, os futuros, os presentes. Então, o que vem mais, o que me vem muito
em mente são essa questão das doações efetuadas com a cláusula de incomunicabilidade. Isso é bastante comum. A dona Alice mora em Alvorada. Ela diz que é separada faz 15 anos. Nunca teve filhos e gostaria de fazer o divórcio na justiça gratuita, pois não tem condições de pagar um advogado. Ela quer saber se isso é possível. Claro, é possível. A Defensoria Pública, ela tem os critérios para filtrar ali, para eleger aqueles que são carentes, né, perante a lei, uma coisa é não pagar as custas do processo. A pessoa pode estar com advogado particular e não pagar as custas porque se enquadra naquele perfil de hipossuficiente de recursos para pagamento de custas. Agora, procurar a justiça gratuita, pelo que eu entendi, o que ela quis dizer naturalmente, é procurar um defensor público. Defensor público. Sim, de forma, não há óbvio algum, ela comprovando a carência de recursos e se enquadrando ali no limite. Claro. Né, salvo engano, são 2 salários mínimos, 3, agora não me recordo, mas tem ali um teto. Ela pode, sim, então, pleitear a representação pela Defensoria Pública. Há outros centros também, por exemplo, na URGS tem o SAJU, a PUC também tem o serviço de prestação de serviços advocatícios. Na UBRA também tem. Na UBRA também tem, no IPA também tem, na RITER, as faculdades têm esses centros que os alunos, com a supervisão de professores, trabalham, fazem peças de processo inicial, contestação, vão em audiências assistidos pelos professores. Também ali tem uma filtragem em termos de valor, né, do salário, claro, da remuneração, para a pessoa poder ser assistida por ali também. Então, há várias alternativas, não só a Defensoria Pública. Então, tá, dona Alice, quem sabe a senhora conhece alguém aí, né, numa faculdade perto da sua casa, com a senhora certeza mora em Alvorada, quem sabe, de repente, não é mais fácil procurar um desses serviços de assistência jurídica aí das universidades e resolver o seu problema. Tem uma telespectadora que diz que pede também para não ser identificada. Estou em processo de dissolução de união estável e tenho um filho de 2 anos e 4 meses. Gostaria de saber mais detalhes sobre o processo de guarda compartilhada. Se essa é realmente a melhor opção para o bem do meu filho. Quanto tempo mais ou menos leva o processo e quanto vou ter de despesas jurídicas? Fez várias perguntas sobre um tema bem delicado, né? Que a gente poderia dedicar um programa só a falar de guarda compartilhada. Mas assim, de uma forma bem objetiva, a guarda compartilhada, para quem não sabe, ela foi instituída no ordenamento jurídico brasileiro em 2008 e pela lei 13.058 de 2014, ela foi novamente, então, tratada. Eu não digo, ela não foi modificada, mas ela foi melhor esclarecido o sentido da guarda compartilhada, o que é o compartilhamento, e algumas regrinhas também foram trazidas. Por exemplo, ela passou a ser modalidade obrigatória. A guarda só não será compartilhada quando um dos pais não tiver interesse em exercer o compartilhamento ou não tiver aptidão para isso. Tem alguma questão psicológica, alguma limitação, ou mora em outra cidade, alguns juízes entendem que morar em outra cidade é óbice para o compartilhamento, outros entendem que não, né? Então, essa questão da inaptidão vai ter que ser analisada na prática. Mas, fato é que ela sempre será aplicada. O nosso Tribunal de Justiça, aqui do Rio Grande do Sul, tem duas posições. Se o casal se dá bem, se eles têm um diálogo, uma fonte mínima de contato, ela poderá ser, então, aplicada e deverá ser. Agora, se o casal não tem uma boa relação, se brigam, discutem, o que é a esmagadora maioria dos casos em que existe uma separação, um divórcio, pelo menos os primeiros anos. Se não se divorçava, nem se separava. Se não, o casal, né, se desse tão bem assim, dificilmente teria se separado, como o Machado diz. É algo em conteste isso. Claro. E o que acontece? Essas brigas começam, essas desavenças, e se leva isso ao judiciário e diz, olha, aqui não funciona a guarda compartilhada porque eu não me dou bem com ela, não quero a guarda compartilhada. Por exemplo, a mulher diz que não aceita porque não se dá bem com o marido. E o magistrado, então, o nosso Tribunal de Justiça também tem um entendimento no sentido de que se há briga, se há desavença, não se aplicará a guarda compartilhada. Então, tem entendimento para os dois lados. O STJ entende de uma forma mais rigorosa e mais positivista que, sim, a guarda compartilhada é regra. Tá? Então, dito isso, o que é a guarda compartilhada? O compartilhamento diz respeito não ao tempo, vai ficar uma semana lá, uma semana aqui, um mês em cada lugar, não é isso. Isso é a guarda alternada e ela não é nem sequer reconhecida pelo ordenamento jurídico brasileiro, que reputa ela totalmente perniciosa para as crianças, que faz mal para os filhos viver nessa situação, nessa inconstância.
O compartilhamento diz respeito ao período, ao compartilhamento das responsabilidades, da rotina, das tarefas que vão ser divididas pelo pai e pela mãe. Levar o filho no médico. Levar no médico, decidir qual é o melhor tratamento. Claro. E haverá fixação de uma base de residência, que vai ser a de um ou a de outro. Tá, então, ela pergunta se é realmente a melhor opção para o bem do filho. Sem dúvidas. Claro, né? A ideia, o escopo da guarda compartilhada é que as crianças não percebam que os pais se separaram em relação ao contato que eles têm com ela, consigo. Certo. Tá? Quanto tempo, mais ou menos, leva o processo? Isso depende. Muitas vezes o processo vai acabar em acordo na primeira audiência, outras vezes vai se discutir por 5, 6 anos, mas o juiz provisoriamente já vai definir uma guarda provisória. Uhum. Seja unilateral, primeiro, ele vai ver, ó, só um pouquinho, aqui está todo mundo pedindo a guarda, tem elementos para os dois lados a serem apreciados, então eu vou deixar a guarda com a mãe ou com o pai. E se vai ser compartilhado ou não, não é o momento para analisar isso. Ele pode relegar isso para um momento futuro. Mas já de início haverá a fixação, a criança vai ter que ter uma guarda pré-estabelecida para que depois se analise qual é. Não é então 5, 6 anos que leva para o juiz definir a guarda, mas sim para definir definitivamente, não provisoriamente no primeiro momento do processo. E ela pode ser alterada ao longo dos anos, várias coisas podem acontecer, vários fatos podem suceder que fazem com que a guarda acabe sendo então... que deva ser, então, melhor ajustada naquele contexto. E despesas jurídicas, sendo discutida somente a guarda, o valor é de alçada, vai se pagar um valor bem baixo. Agora, se além da guarda, discute pensão de alimentos, partilha, daí o valor da causa, o valor das custas judiciais vão aumentar um pouco. Então, não tem como dizer assim, exatamente qual é o valor, mas a discussão... Mas eu acho que a senhora esclareceu bem como a nossa telespectadora queria. Doutora Cristina, eu vou aproveitar e fazer uma pergunta bem rapidinho que chegou agora de uma telespectadora e eu tenho a impressão que é um assunto simples, a senhora pode dizer para ela que sim ou não. Quando meu pai faleceu, deixou uma casa e um terreno sem escritura. A mãe tem 95 anos e foram ver para escriturar na prefeitura, mas é muito caro, teriam que pagar R$17.000. Tem algum conselho, algo que possam fazer para não ter que desembolsar tanto? Pelo que eu entendi que não, a casa tem matrícula. Não foi escriturada. É. Né? Não está no nome dessa família. Da família, é. Olha, na verdade, não teve escritura de compra e venda, pelo que eu entendi, né? Porque matrícula deve ter, naturalmente, Exato, né? Claro. A não ser que seja área verde, daí não tem matrícula mesmo imóvel, né? Agora, se eles não têm, o nome não consta lá na matrícula dessa família, é porque... eles detêm os direitos e ações, não têm a titularidade dominial, né? Eles não fizeram escritura na época, eles têm os direitos e ações sobre esse imóvel. Podem levar inventário mesmo assim, não tem problema. Se vai fazer a partilha dos direitos e ações sobre aquela casa. Agora, a escritura seria para... Eu não sei se ela está confundindo matrícula com escritura, mas a escritura é o contrato através do qual se faz uma compra e venda do imóvel, uma doação... agora, não ter matrícula tem que ver junto à prefeitura, exatamente a razão. É, eu acho que o problema todo está nos R$17.000 aí que eles têm que gastar. Pois é, não pode tem, ser, né? O ITBI, daí não tem o que fazer. Tem que analisar um pouco melhor isso. Doutora Cristina Ferreira, tive um prazer muito grande conversar com a senhora aqui no programa e lembrar que o programa está aberto aqui, sempre que a senhora quiser aparecer, por favor, venha sempre. Com certeza, fico à disposição. Tá bom? Tá bem, então. Muito obrigado pela sua presença aqui, lembrando a vocês que nessa sexta-feira... nós teremos direito previdenciário e conosco estará o Dr. Dirceu Vendramini. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.